Cara, Cogna, vou te falar, nessa virada aqui de maio, eu fiquei bem otimista com ela. Ela fez uma figura chamada fundo duplo, confirmou, depois tivemos pivôs de alto, o papel realmente pegou muita pressão. Mas junho marcou aí, como boa parte do mercado, marcou o início da virada baixista, né? A gente fez uma congestão de topo e reverteu para queda. Realmente, a gente tem um suporte importante aqui no 13,59, que é fundo de fevereiro. Notem que a gente teve aqui esses 2 dias de queda, melhor dizendo, esses 2 dias bem voláteis aqui em fevereiro, onde a gente teve a abertura no 13,59 e fez uma criação de um suporte importante que está sendo testado hoje. A gente vem de 2 dias muito pesados, 2 pregões muito pesados, sexta-feira e hoje, e ontem, aliás, desculpa, onde fechou na mínima do dia, volume fraco, indicando aí talvez um movimento já esticado. Então hoje, o que, que a gente vê aqui para a Cogna? O cenário baixista ainda está prevalecendo, o volume projetado para hoje é um volume maior do que os mais recentes, e é importante que ele feche acima do 13,59 para tentar ainda manter essa última barreira, para tentar um repique, talvez amanhã, talvez na quinta. Se fechar para baixo, acelera, porque pode aí disparar. Não vou dizer um modo pânico, porque acho que nem é o caso. Acho que o modo pânico já foi lá atrás. Aí o papel realmente está esticado. Mas o fechamento abaixo do 3,59 pode ser muita gente largando a toalha aí, falando assim, cara, se já não segurou o fundo de fevereiro, para vir buscar essa mínima aqui no 3,42 não tá difícil. Então, hoje, para mim, vai ser determinante. Um fechamento abaixo do 3,59 sinaliza aí mais um período de queda para a Cogna. Um fechamento acima, como ele bem falou aí, mostra uma defesa e quem sabe aí uma possível reversão mais para frente. O cenário aqui, fechando para cima do 3,59, na minha opinião, fica mais favorável para uma lateralização antes de uma reversão.